Né, Kaique? Dá oi? Olá. Gente, estamos aqui no shopping. A gente acabou de malhar lá no Estúdio 5 e agora a gente tá aqui no shopping, no Manauara Shopping. Eu amo esse shopping. E agora a gente vai almoçando e depois a gente vai lá na Natura e a gente tá almoçando aqui no Divino Fogão. É isso? Cara, gente, a comida é muito top aqui. Muito delícia. E é isso. Vou filmando mais pra vocês depois. Conhecendo a floresta dentro do shopping. Gente, é muito, muito, muito legal. Olha isso. Eu morei aqui durante 5 anos e eu nunca tinha vindo aqui. Bora sentar aqui. Você quer ali embaixo. Ah, tá. Casa de serviço. Barulho dos grilinhos. Cigarro. Muito top, gente. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Realmente, as pessoas falam, né, psicólogo, enfim, falam que quanto mais você fica perto da natureza, você se acalma. E realmente, é isso que eu sinto, sabia? Quando você escuta o som dos bichinhos, tipo a natureza mesmo, você se sente mais calmo. Ó, aqui embaixo, ó, é bem alto, gente. Olha, a gente tá... E é isso, tô toda descabelada, velho. Olha meu cabelo. A gente acabou de ir lá na Natura e a gente vai comprar alguns perfuminhos, body splash. Isso aí amanhã, porque, gente, no site da Natura tá com umas promoções maravilhosas. O perfume do Kaique aqui tá saindo 300 e poucos reais. Lá no site tá saindo 300 e poucos o kit completo. Então a gente vai tentar ver certinho e comprar. Estamos aqui na Centauro e eu vou começar uma aventura. Imagina só. Deixa eu falar uma coisa. Nossa, meu cabelo. Vem pra cá. Assim é melhor. Aqui, vem cá. Gente, a gente tá vendo aqui os valores dos óculos. E tem um óculos aqui que é 100 reais. O que a gente gostou. Porém, tem uns outros óculos que são mais caros. Mas enfim, a pergunta é... Imagina só, a gente gasta 200 pau nos óculos e a gente simplesmente não faz natação. Vai em uma, 2 aulinhas só e tchau. Você tem um É ponto, uma eu vou comprar grande chance de acontecer. Porém, eu queria dar continuidade porque eu preciso nadar, porque eu não sei nadar, não sei fazer nada. Então, eu preciso saber nadar. Eu não sei nadar, gente, não sei. A única coisa que eu sei é fazer isso aqui, ó, com o braço assim, sabe? Eu não sei fazer isso aqui, ó, da braçada. Não sei, não cresci nesse ambiente de água. Então, eu quero. Mas ao mesmo tempo que eu quero, eu tô com medo do Kaique não me ajudar a seguir, tipo assim, a ir nas aulas. Eu tipo assim, ai, não quero, não, tô com vergonha. Mas você que tem que querer, pô. Tô vendo aqui também, ó. Deixa eu mostrar. Olha o valor das toucas. 50 reais, mas eu não sei se aqui é de silicone. Acho que não é, parece que é de pano. Essa aqui, ó, é de... Quer dizer, essa aqui parece que é de pano. E essa daqui, ó, parece que é de silicone. Deixa eu ver. Flex, de borracha. Bom, gente, cheguei já em casa. Tô descabelada, gente. Quem tem cabelo cacheado vai me entender. Tô aqui em casa, tô no computador, gente. Porque assim, ontem a gente conseguiu montar o computador. O Kaique montou, graças a Deus. E agora eu vou mostrar pra vocês as compras. Comprei esse óculos aqui. Gente, eu comprei o mais barato. Por quê? Porque eu não sei se eu vou dar continuidade e não sei também se ele vai ser bom. Mas quando eu coloquei, eu gostei muito. Não machucou meu nariz e não machucou meu olho, assim. Ficou bem fechadinho no olho. E vamos ver o que eu vou achar. Comprei esse. E comprei a touca. Eu tenho uma touca de pano em casa. Então provavelmente vai ser a touca de pano embaixo e a touca de silicone em cima. Eu comprei essa daqui da Speedo, tá? E a marca do óculos foi da Oxyr. Alguém já usou? Alguém sabe dizer se é boa? Me diz aí. E eu comprei essa daqui da Speedo também. Silicone. Ok? Foi isso. E mais que eu comprei lá, gente, no Centauro. Nós compramos também a blusa do Kaique, que é com filtro UV, né? E comprei também esse... Ele comprou, no caso, né? Esse cadarço aqui.
R$12, gente. Vocês acharam caro? Eu não achei. Achei preço bom. E é isso.